Toppets! Bom, agora o quinto dia e último dia da BGS. Hoje, 8 horas, ontem na verdade, rolou ontem a live do FIFA, né? Mas aqui no vídeo daqui a pouco nós vamos fazer, não sei quantas horas agora, mas a gente tá fazendo, beleza? Os piratas estão aqui, o Dave, o Igor, a galera aqui. Já cumprimentei, tirar uma fotinha com eles. O Mike tá aqui, beleza? Finalmente encontrei ele. Olha o Mike aqui, gente. Fala, meu lindo! Ei! Que a gente grita, ele tá aqui também. Beleza. Valeu, safado. Beleza. Obrigado, velho. Bom, galera, então é isso, assim. Mais tarde vai rolar, né, essa live. Eu tô bem animado, bem empolgado com isso. E vamos lá fora, vamos ver. Hoje o dia tá bem mais tranquilo. Tem menos pessoas, mas ainda assim o carinho é muito grande. Vou ver a galera aqui. Cadê a galera aí, ó? Cadê? Tem menos pessoas, mas a gritaria é a mesma. Valeu, galera! Bom, galera, o stand lá dentro tem banheiro, mas às vezes eu venho aqui fora pra ver a galera e tal. Me deu vontade de bater um mijão. Então vamos mijar, velho. Eu tô com a galera aqui, alguns aqui. Vamos lá, vamos mijar. Mijando com o Monta, vambora. Vamos mijar com o Monta, mano. Vambora. Vamos lá. Vamos mijar com o Monta aqui, mano. Eu quero ver todo mundo mijando na parede agora, só saltando aí, velho. Quem vai lá, sério? Vai lá, fica à vontade, velho. Vai lá. Vai lá, mija aí, mano. Aí. Meu, tá aqui no banheiro com onda. Tá aqui no banheiro, velho. Ele tá gravando aqui, mano. Qual a probabilidade disso acontecer? Ó, levantando a hashtag mijando com onda, mano. Vai cair. A galera não é mais. Você vai dar um salve pro Matheus e pro Gustavo? Salve pro Matheus e pro Gustavo? É. Ó, falo pra vocês dois, ano que vem eu quero ver vocês aqui mijando com onda. Eles vieram ontem. Eles vieram ontem? Mas já foi embora? Já. Ó, consegui vir hoje. Ano que vem a gente vai mijar junto, pode? É. De mesa, né? Hashtag eu também queria mijar com moto. Tô saindo aqui do stand, acabou a live, da qual eu fiquei paranoico demais com isso. Eu não acredito que eu perdi nos pênaltis. Mas depois eu explico, daqui a pouco eu explico pra vocês o que aconteceu. Mas saindo aqui, encontrei um rapazinho que acabou de chegar no evento. E ele é uma figura, ele é muito fofo. Eu vou mostrar aqui pra vocês, faz parte da família Lopes, não é não? Que é o Jaime. Fala aí, meu velho. Beleza? Hashtag Lopes aí. Eu consegui meu sonho. Você pode realizar o sonho, então sempre, sempre seus sonhos e hashtag Lopes. Ah, me dá um abração de novo aqui, mano. Obrigado, viu, pelo carinho. E ele tem uma irmãzinha, vem cá, me dá um abraço. Vem cá, tem uma irmãzinha, qual que é o nome da sua irmã? Yasmin. Yasmin,
obrigado pelo carinho, viu? Dá um tchauzinho pra câmera. Assim, manda beijo. Fala assim, tchau, Lopes. É, direto. Aí, gracinha. Valeu. Um abração, mano. Obrigado. É nóis. Pega o telefone dele, qualquer coisa você liga pra valeu. Ele. Valeu. Tchau, pessoal. Valeu. Vamos, gente. Bom, Manolos, aqui no hotel agora, eu já vou gravar direto, porque eu tô muito cansado, mas muito cansado mesmo. E, cara, eu não acredito que eu vou sair com gostinho amargo da BGS. Na moral, velho, na moral. Acho que o Cássio e o Luiz nem tanto, né? Porque já perderam de início, mas eu fui pra final, velho. Sempre assim, mano, sempre assim. Pokémon TCG sempre foi assim também. Mas, cara, tudo bem, né? O que acontece? Pra minha defesa, vamos explicar aqui. Primeiro, eu não, né, eu manjo da jogabilidade do FIFA, mas eu não, realmente eu nunca manjei dos pênaltis. Nunca. Eu acho o sistema de pênaltis do FIFA meio estranho, mas eu não vou ficar reclamando porque eu não sei. Né? Então eu vou ficar colocando infinitas desculpas aqui pra reclamar, só pra cholar sobre a jogabilidade do FIFA, mas eu não sei mesmo. Mas pra minha defesa ninguém sabia, tanto é que o Cássio ele teve dois pênaltis, parece, a favor dele, e ele errou os dois, ele também não sabia. Acho que o Luiz também errou um. Você viu tanto que o Gamer MFA ele errou também, ele não sabia. E todo mundo tá falando, cara, é só apertar o verde, aperta o chutar na hora certa, né, na hora do verde, mas não é muito isso, cara. Me corrija se eu estiver errado, você tem que ter um delayzinho, você aperta o quadrado, não, você aperta o chute, na verdade, e tipo assim, ainda tem um tempinho pra chutar. Minha cabeça não raciocinou sobre isso, porque eu sempre apertava, galera, eu juro pra vocês que eu apertava na hora certa que tava em cima do verde, só que ele parava um pouquinho pra frente, você falava, uai, por que que ele parou ali? Aí depois, com calma, fui pensar, cara, deve ter um delay, eu tinha que ter apertado sempre um pouquinho antes. E na hora eu não raciocinei, marmota. Tô muito cansado, velho, muito cansado. E o Mr. Carlos sempre falava, aperta sim, aperta assado, tá? E eu tentava dar todas as maneiras que ele falava e a gente não conseguia, velho. Obrigado, Caso. Mas, massa, MFA levou. Mas comente de qualquer maneira, galera, muitos, né, devem estar falando assim, pô, velho, você perdeu a oportunidade de jogar com... ter, né, conteúdo GTA do Xbox, a família da Lofts, né, do comando do Xbox. Mas não, cara, relaxa. Você acha que eu fiquei sem? Olha só. Adivinha o que tem dentro daquela sacola verde ali, mano? Adivinha o que tem ali, mano? Se você pensou naquilo, tá certo. Nos próximos dias, eu vou fazer aqui no hotel mesmo os vídeos, dois vídeos, na verdade. Tudo que eu ganhei de presente e tudo que eu comprei na BGS. Então, um desses dois vídeos vocês vão ver o que tem naquela sacola verde, tá? Pessoal, eu te digo que a família Lofts no Xbox vai existir, tá? Galera, acabou. Mas eu saí com esse gostinho amargo. Ai, que saco, velho. Eu queria levar na moral, mas não consigo. Bom, galera, e assim, mas eu falei que o gostinho ruim, né, por causa de ter perdido a parada, mas eu fiquei com um gosto também muito bom, porque eu acabei encontrando esse rapaz, o Jaime, que vocês viram agora há pouco. Ele salvou, ele, o Jaime, é o rapazinho que vocês viram agora, ele representou tudo que aconteceu, tudo que foi pra mim na BGS. Quando ele foi chegando, ele foi reconhecendo assim, ele parou, eu vi, ele congelou, ficou olhando, quando ele falou montava, foi tipo assim, muito legal. E aí, mano, ele foi tipo assim, oi, aí ele, cara, desabou. Abracei e tal. Então, assim, ele finalizou a BGS com tudo, assim, pra mim, sabe? E ele foi o retrato, o melhor retrato de que foi a BGS pra mim, em questão de ter recebido o carinho de vocês, sabe? Foi muito bom. Então, cara, obrigado, Jaime. Obrigado a Puck, também a menina que eu falei ontem. E a todos, simplesmente todos que estiveram comigo. Eu saí, pra quem tava lá, viu que eu saí bastante. Toda hora eu saía do stand, eu ia lá pra ponta, depois voltava. Aí quando eu cansava, eu voltava. Sentava um pouquinho, uns 20 minutos, voltava, andava de novo. Depois tá. E às vezes eu parava, conversava com alguns de vocês, vocês sabem, quem conversei viu isso. Então assim, o que eu fico pensando é, por mais que é difícil, quando você sai, a galera grita de uma vez, parece que vai tudo cair, o BGS vai abaixo, mas... Quando você para seu tempo, horas que seja, e vai lá, tira foto, comenta e fala assim, pera, eu vou atender todo mundo, calma aí. Aí quando você fala isso, a galera acalma e a galera espera. O foda é você ir,
a galera grita, você tira foto com 5 pessoas e volta. Aí vira uma bagunça, sabe? Mas aí é legal. Então, ter ido e voltado várias vezes durante o dia, como eu falei, eu tava lá pra isso, não tava lá pra atender nenhuma outra empresa, então fiz só isso. E foi muito da hora a tranquilidade, porque às vezes eu saía e eram as mesmas pessoas, e a galera, ah, volta, você é de novo, que legal, entendeu? Então, mas toda vez que eu saía tinha gente. Então, mas toda vez que eu saía pela primeira vez era tenso. Então, fica aí, né? Fica essa dica aí. Para meus brothers também, sai bastante, sai lá fora bastante, porque quando você faz isso, você atende maior número de pessoas, aí aquela muvuca vai diminuindo, é tranquilo. Eu sei que faz bem pro ego sair a galera gritar, faz bem pro ego atender 15 pessoas e entrar de novo e ouvir a galera chamando pelo nome. Eu sei que faz bem pro ego, mas acho que ali a galera, você não tá ali pra fazer bem pro seu ego, você tá ali pra fazer bem pros seus inscritos. Então, né, façam isso, mas às vezes vai lá, volta, vai, volta, vai, volta. É muita hora. Obrigado, Jaime. Obrigado a todos. Mas beleza, galera. BGS acabou. Foi uma grande festa. Acho que principalmente pros youtubers foi o melhor evento. BGS, a organização tá de parabéns. E principalmente, eu não sei quem tá de parabéns primeiro. Se foi o YouTube ou se foi a BGS. Não sei quem entrou em contato um com o outro primeiro, mas quem entrou em contato primeiro, eu muito obrigado. Deixa eu ver se tá gravando. Ele tá gravando. Tá de parabéns. O stand tava excepcional, foi o maior do mundo do YouTube Gaming. Isso é uma janela pro YouTube lá fora, entendeu? O carinho da galera foi excepcional, já falei tudo. Assistam, galera, assistam os últimos vídeos, vlogs que eu fiz da BGS, porque senão eu vou ficar repetindo as coisas. E mano, ai, acabou, cara. Que pena, né? E acabou que eu não descansei nada. Eu acho que eu, nesse final de semana agora, no outro, eu tenho que viajar. Eu tenho que fazer alguma coisa pra descansar, velho. Porque eu estou pilhado, vocês não têm ideia. A Carolzinha também tá super cansada. Galera, coloca no comentário o que vocês acharam da BGS. Pra quem foi, pra quem não foi, coloca no comentário o que vocês viram pelos vídeos, né? Tanto aqui no canal quanto dos outros youtubers. O que vocês acharam do evento. Tem uma novidade aí. Pra quem não sabe, a BGS não será mais no Expo Center Norte, continua sendo em São Paulo, mas o lugar em si, eu não sei o nome, mas eu sei que será o mesmo lugar onde está sendo a Comic Con, tá? Muita gente reclamou, sempre tem um choro, né, no início, mas eu acredito que pode ser até melhor, galera, porque coloca os maiores eventos geeks e games, né, em São Paulo, coloca no mesmo lugar, porque a galera já fica acostumada, toda vez que se vier, já sabe onde é. Né? Já sabe onde vai acontecer e tudo mais, aí acho que fica legal. Vamos ver como é que vai ser. Mas é isso, galera. Acabou, BGS 2015. Acabou. Acabou, fi! Acredito. Não sei nem o que comentar. Eu não queria encerrar esse vídeo, porque eu não queria que a BGS acabasse. Mas embora, né, eu estou muito cansado. Então, também agradeço a tudo isso. Galera, valeu demais. Você que não me viu, infelizmente, né, fica pra próxima. Mas quem me viu sabe que eu ia, voltava, ia lá fora, dei atenção pra muita gente. E então aconteceu o acaso, assim, de a gente não ter se visto. Mas vai ter, teremos outras oportunidades. E obrigado a você que torceu por mim, né, no FIFA. E eu fiz jus, né, ao Marmota. Galera, 2016, vamos junto. Tá quase chegando, virando o ano aí. 2016 já vão ter muita coisa no canal legal. E vamos sair dessa zoeira aí, vamos sair dessa marmotada. Começar a treinar as tretas. Valeu? Grande abraço a cada um de vocês. Tamo junto. Eu não quero finalizar o vídeo, vocês perceberam isso? Não quero finalizar, mas vou finalizar. Obrigado a todo mundo, de verdade, pelo apoio nos vlogs. É nóis, Sassa e todos os youtubers que eu vi. Eu não consegui ver depois o pack, eu só acabei gravando com o Mike. Mas depois um pack eu não vi mais. Pelo menos não de boa, ele sempre tava correndo lá com os inscritos. Queria ter gravado melhor que o Edu, mas o Edu nessa BGS ele tava muito ocupado, não dava pra falar com ele direito, infelizmente. Fiquei um pouco chateado com isso, mas é coisa minha, não com ele, não culpa dele, tá? Galera, é isso, valeu, forte abraço, tamo junto, e o gaming, né? Os games vão dominar o mundo, os gamers, tamo junto, velho, comunidade dominando o mundo, indústria do entretenimento. Valeu, galera, é nóis e fui! Yeah, keep going. Meu ombro tá detonado, velho, é nóis.